E aí, chat? Letalidade ou não? Pega quanto no supino? Eu pego o suficiente. Oi, Pimpimenta, por que você está tão ranzinza ultimamente? Ranzinza? Quantos anos você tem? 50? Quem fala ranzinza, velho? Tá maruco, meu. O cara tá ranzinza, né, meu? Caralho, programa move speed. Mano, quantos bichos da jungle será que eu já matei desde que eu comecei a jogar LoL, velho? Legal. Bom desse item que ele ajuda a procar o Thunderlord, né? O ruim desse item é que ele só me deixa fazer item mais ou menos. Ué. Aí eu te fudei, hein, velho. Viva a vida, bela vida. Ué. Deu de TF. Não foi worth ele se matar pra morrer. Cheio de karma. Trolei. Morre não. Nossa. Pimpimenta em busca da build perfeita. Porque essa build aqui é meio meme. Pelo menos eu fico mais tanquezinho, né? Caralho. Yeah.
Puta, morri. A karma me zaralhou. Assassino fazendo tanque parece meio meme. Parece, né? Pois é. E assassino fazendo letalidade que não assassina? Também é meme, né? Mas aí a culpa não é minha. A culpa não é minha que você build assassino não assassina, né, velho? Aí foi foda. Você fazendo uma torre e meia esse jogo, parece bom. Sangue frio, velho. Essa é a melhor build pra fazer? Não sei, velho. Fiz 2 games seguidos e ganhei 2 games seguidos. Se eu não começar a perder e ter problema, eu já falo. Até que tá legal. Mas eu acho que eu tô pegando uns time bom, então eu não sei, velho. Dá um slow maneiro, né, velho, nos caras. GG. Mano, dá pra saber se a build é boa, tá ligado?